Empresa 123 Milhas, que suspendeu pacotes de viagens e emissão de passagens da linha promocional na última sexta-feira e demitiu funcionários ontem, hoje entrou na justiça com pedido de recuperação judicial. Sobre este assunto, eu converso agora ao vivo com a repórter Neste Castro. Neste, boa noite para você. E agora em mais um capítulo dessa novela 123 Milhas. Boa noite, Carol. Boa noite a todos. Mais um capítulo e além da 123 Milhas, a Hot Milhas, que é controlada pela empresa, e também a Novum, que é sócia da agência de viagens, elas também entraram com o mesmo pedido na primeira vara empresarial da comarca aqui de Belo Horizonte. Segundo o documento, a 123 Milhas alega que eles estão passando pela pior crise financeira desde as suas fundações. E a 123 Milhas ainda informou que como ela usa pontos e milhas para emissão dessas passagens, ela fala que as vantagens que permitiam, né, fazer esse tipo de venda já estão diminuindo gradativamente nos últimos anos aqui no país. Para o pessoal de casa entender, a recuperação judicial é quando a empresa entra aí com um processo para que ela tenha essa recuperação das dívidas, consiga pagar tudo o que deve, mas sem fechar as portas. Então, essa foi uma tática que ela usou agora. Além disso, o Ministério Público de Minas Gerais, Carol, entrou também com um pedido para que a Justiça bloqueie 20 milhões de reais, não só da empresa 123 Milhas, mas também dos sócios, além da devolução dos valores pagos àqueles consumidores que estão, né, saindo aí lesados dessa situação. A ação ainda requer que a condenação da empresa pague cerca de 10 milhões de reais aos danos morais, patrimoniais e extra-patrimoniais para esses consumidores que estão saindo lesados. A gente continua acompanhando, Carol, porque é muito pano para manga, né? Mas a gente espera que o pessoal aí que comprou essas passagens tenha pelo menos o dinheiro de volta, né? Eu volto com você. É o que eu espero, viu, Neste? Porque eu tô nesse pacote aí dos lesados.